Olá pessoal, tudo bem? Esse exercício de calorimetria, ele é bem simples, mas a gente precisa ter um pouquinho de cuidado na interpretação dele, porque ele fala assim, ó, as escalas termométricas mais utilizadas atualmente são Celsius Fahrenheit e a Kelvin. Se tomarmos por base a temperatura no interior do Sol estimada em 2 vezes 10 na 7 graus Celsius, podemos dizer que tal valor seria praticamente. Bom, primeiro vamos entender que esse valor é 2.000000. Então você imagina o tamanho que é esse valor aqui em Celsius. E aí ele fala: o mesmo se a escala termométrica utilizada fosse a Kelvin, o mesmo se a escala termométrica utilizada fosse Fahrenheit, 273 vezes o valor correspondente à medida efetuada na escala Kelvin, 1,8 vezes o valor correspondente à medida efetuada na escala Fahrenheit, 0,9 vezes o valor correspondente à medida efetuada na escala Fahrenheit. Bom, aqui a gente pode dizer o seguinte: se eu for transformar esse valor para Kelvin, eu tenho que apenas somar 273. Quando eu somo 273 aqui, eu continuo com 10 na 7. Isso significa que acrescentar 273 unidades à temperatura não altera a sua ordem de grandeza. Então, não vai alterar este valor. E aí eu continuo tendo praticamente a mesma coisa que 273. Para 2.000000 é praticamente nada. Então, a resposta aqui seria então, é a letra A, que é o mesmo valor se a escala utilizada fosse a Kelvin. Mas aí você vai me perguntar, por que que vai ser praticamente o mesmo valor na Kelvin? Então, por que que eu não posso usar também em Fahrenheit, já que essa diferença é muito pequenininha? Porque quando a gente soma 273 ao grau Celsius para ter em Kelvin, eu continuo tendo 2.10 na 7, porque o 273 somado a 2.10 na 7 é um valor bem pequenininho, ele vai ficar lá no fundinho. Já quando eu transformo esse 2.10 na 7 em Fahrenheit, eu já tenho 3,6 vezes 10 na 7. Então ele já muda aqui a ordem de grandeza, ele passa de 2 para 3. Tá, então eu não posso usar o meu Fahrenheit, que eu tenho uma conta maiorzinha para fazer. Aqui é só somar 273. Então esse aqui não altera, esse aqui já vai alterar um pouquinho a grandeza. Tudo bem? Entendeu?